facinho, ela vai apagar sozinha. Tem que apagar. Oh. Discurso. Eu já discursei bastante hoje, né? Mais um. É difícil até de traduzir, né? É muita emoção, né? Muita filmando. É muita beleza. É muito, são muitas flores, é um jardim aqui florido. É muita beleza, e eu tô assim, só sentindo esse cheiro dessas flores. Maravilha, gratidão para todos vocês. Aê!